um forte abraço. Faço com a minha voz, tipo um gole e um maço. Tô de Michael Kors e Prada. Tô com o Magrão e o Prado. Pelas ruas de São Paulo. Aê, sem maldade! Eu quero pedir pra geral levantar as duas mãos também aí, certo? O Mota vai colocar o beat, o bagulho vai começar, o bagulho vai ficar doido. Vem na melhor energia, grito o mais alto possível, certo? Que o bagulho vai acontecer. Se tu ama essa cultura de improvisação, Guarulhos é o caldeirão, Guarulhos é o caldeirão. Tá maluco, cê é louco, Guarulhos é o caldeirão. Tá pegando fogo. Cê tá maluco, cê é louco, Guarulhos é o caldeirão. Tá pegando fogo. Eu quero ver, eu quero ver. Satisfação, vou mostrar concentração. Vou mostrar que eu tô disposto, com gosto e disposição. Vou mostrar que eu não sou posto, eu tipo um poço, abastecimento. Eu trouxe o sentimento, eu trouxe coração, né? Sabe que eu faço rima, eu faço drift na frente. É tipo Taylor Swift na sua mente. Um hit que fica, a rima que edifica. E eu sou tipo alicerce, ou seja, eu ergo caldeirão, né? Cê tá entendendo? É tipo isso, compromisso que eu trouxe. A rima você ouve, não é doce. Por isso, minha rima é tipo rica, porque ela petrifica. Não é sua mente, é a sua visão, nego. É minha visão, eu faço de improvisação no enredo, nego. Cê não entendeu que eu faço a punchline, eu não tô pego. Esse daqui que é o detalhe, eu sou the creator. Por isso cê é Tyler, eu Tyler ou Taylor. Cê tá ligado? Cê quer boom bap, eu vim disso, cê não lembra não. Mas quem não lembra é quem tá lá dentro, que não vem assistir nós fazer o caldeirão. Eles falam que o Brenus é o tal do Detroit que faz o flow. Mas antes de ser brisado das fitas, quando eu nem me identificava, hoje que eu faço isso, quem prende você no chão sou eu, nego. Aluguei um triplex na mente do MC do amor. Mas eu sou o ódio, pódio, tudo aquilo que eu faço, nego. Eu sou o contrário de você, eu sou o favor. Desde a época que tinha as mixagens dos beats, e que o Barreto tava nos pés. O beat é Igreja UX. Aluguei um triplex e esqueci de todo o Xbox por duas buchas de 10. Eu desconectei o Kinect do MC que não se movimenta. Pra mim, eu sou um rap. Olha o rap te ouvindo, yeah! Você não é o boom bap, eu vou explicar. Eu te conheci no yeah, e hoje cê faz... Mas tá osso, porque o Murica cospe no chão e cê quer brilhantes no pescoço, né? Eu entendi, lá em Grajaú é o X, mas isso é vida real, ou seja, desligo a PEC. Cê tá me entendendo? Pois eu tô improvisando. Aqui cê tá tremendo e tudo eu tô reparando. Eu tô absorvendo, observando, porque cê é Fortnite, saca cada vez, a safe tá fechando. Terceiro! Terceiro! Terceiro!
pote. Terceiro round, último round da final. Vem na vibe. Minha gang tem sons. Tem crew, tem trap, mexicano trap, mexicano trap. Geral, geral, minha gang tem sons. Tem crew, tem trap, mexicano trap, mexicano trap. Engano, uou, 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 uou. Tem caralho, tem caralho, tem caralho, tem caralho. Bom, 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 rá. Eu conheço muito bem o adversário. Nero Brenos do Boom Bap, quero neck, que ia ali pra contrário. Cadê esse mano? Eu não sei onde ele se perdeu, eu não sei qual branco se meteu, mas eu entendi que a sua postura te comprometeu. Minha postura não me comprometeu, eu ainda sou o Breno, tá beleza? Vem punch, vem flow de Detroit, eu sou uma caixa de surpresa. Hoje em dia eu me adaptei, sem maldade mano, eu sou um andarilho. Falou da corrente, hoje eu tô com tanto brilho que eu ofusco esse brilho. Ofusco esse brilho, eu não era o cara do amor sem fim. Então eu sou o amor, você é o amor sempre espera isso de mim. Tá ligado, cê é um baba ovo. Quando eu comecei era amor, hoje eu sou amor. Daqui uns 10 anos sou amor de novo. E largou as suas rimas de suporte. Você era o amor, até bater de frente com a morte. Que na verdade é o Breno, cê não entendeu a canção. Se eu colocar um capuz e ter uma coisa, você vê a personificação. Personificação, sem maldade vai pro calabouço. Não se engane, eu sou Shinigami, eu porto mais fone no bolso. Cê tá entendendo? Essa parada, parceiro, não sei se cê entendeu. Não era o Breno inteligente, agora é corrente. O que que aconteceu? Você é o Shinigami, não se engane, que o Breno faz frontline. Shinigami, sabe Shinigami Gomes, Breno te mata no Detroit Shinigami. Cê não sabe quanto eu vim fazer assim na levada, o seu Death Note. Você só mata alguém quando lança decorada. Cê tá entendendo? Você é o mesmo Breno, acredita? Que ainda fala umas loucuras e mesmo sem ninguém entender, eles ainda gritam. Cê tá ligado? Que mais improvisada. Aprende a organizar essa porra, porque isso aqui não mudou nada. Besteira, é as mesmas rimas, os mesmos MC, é a mesma sujeira. Você não entendeu, você tá sem ideia. Dizem que um louco bem inteligente é aquele que contagia a plateia. Contagia a plateia, mas não muda nada. Eu trouxe um compromisso, tipo pessoa falando, caralho, foi foda. Que o Breno disse? Cê tá ligado que cê se perdeu? Caralho, essa rima foi foda. Você entendeu? Sem maldade, mano, eu faço free. Mostra se você não entendeu, eu explico. Esse é o papel de ser um MC. Calma, preste atenção. Sem maldade, eu vou rimando agora, eu sou absoluto. Várias pessoas odeiam geral, vê o Barreto rimando, oh, eu amo todo mundo. Barulhos é o Caldeirão. Muito obrigado, mano, de verdade. Tu me paga. Se eu pudesse escolher, eu nascia guarulhense de novo. Mas é isso, marchinha, vamos lá. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto. Barulhos pra quem curtiu as rimas de Breno. Mãozinha direto, né? Eu não vou nunca pra minha goma, tá cedo, hoje não. Marcha, levanta só uma mão e segura pro Barreto, Caldeirão! Hoje precisa cortar, filho! Aprende a organizar essa porra, peixe! Oh, pelo amor de Deus! Quatro, seis, Sete, sete, oito, sete, nove, oitenta.
81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100 mãos pro Barreto, certo? Vamos lá! Pode ser o João que mais alto. Ah, é uma mão só para o Breno, certo? O JP vai contar se der errado aí. Ó, começando aqui na nossa terceira aí, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Pra cá primeiro. Tá levantando? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Final estádio. Todo mundo depois da batalha. Vai chamar a minha cara. Não. Hora da passar, rapaz. 23. Todo mundo tá ligando. 15 mãos, 115. 15 mãos, tá passando, mano. Quanto que deu? Aí, rapaziada, meu pai, pra quem não sabe, antes de anunciar o campeão, meu mano Igor Luca ali que tá por ali, certo? Tá, fez o álbum Metanoia e lançou ontem? Foi ontem? Foi ontem, certo? Vai premiar o campeão com a camiseta, certo? Certo? Família, contei a mão aqui na mão humildade, fechou? Deu 100 mãos para o Barreto e 86 mãos para o Breno. Então, Barreto é o grande campeão.